eu vou dar uma voltinha com o Chevette sem treino, vou dar uma volta com o Omega sem treino. Mas o porquê que eu não acho o Chevette mais rápido, pessoal? Aqui vai ser covardia, hein? E aí, gurizada, pra quem não me conhece, meu nome é Adriel Machado e esse é meu canal de Drift Virtual. Rapaziada, se você ainda não é inscrito no canal, não esqueça, se inscreva no canal, deixe o like que o vídeo vai ser porrada. E aí, vocês estão ligados onde é que eu tô? Não, vocês já estão ligados pela thumb, né? Esse é o grandioso carro que fez história aqui no canal, o Chevette do Capeta. Vamos dar um F5 aqui, ó. Olha aí o brabo. Esse Chevetão aqui fez história, me deu muitas alegrias e muitas raivas também. E o vídeo, pessoal, hoje eu vou comparar o Chevette, que é o carro que eu corri na temporada passada do Campeonato Mundial. Para quem não me acompanha, tem uma playlist aí no canal com todas as etapas e todo o andamento da temporada do ano passado. E eu consegui terminar em 10º colocado geral com esse carro aqui, que é um carro que eu considero bem inferior ao resto da galera, tá? Já vou mostrar o porquê que ele é inferior. Então, pessoal, para quem não acompanha, hoje em dia eu corro com o Omega, que eu já vou pegar ele ali para mostrar para vocês, que é um carro bem mais fácil de guiar, que eu acho que tem mais aderência. Eu só tô me lascando nas qualificações. Com o Chevette eu qualificava mais ou menos no meio ali da tabela. Em duas etapas eu acho que eu consegui ficar em terceiro lugar na qualificação, mas em geral eu ficava no meio da tabela. Hoje em dia com o Omega eu tô ficando no final da tabela só e às vezes nem classifico. Esse é um Chevette aqui com motor 4 cilindros turbo, mais ou menos uns 1000 cavalos, tem força de sobra, bem levinho, tem trecho curto, deixa ele rápido pra caramba. E hoje em dia muita gente comenta aí no canal: ah, Adriel, você andava melhor de Chevette, você tá ruim com o Omega, não sei o que. Até tem um comentário aqui, ó, bem carinhoso, deixa eu pegar aqui. Comentário do Lekpool, ele comentou o seguinte: você tá um merda, tudo começou quando você pegou o Omega, tava muito melhor que o Chevette, você não sabe jogar de porra de Omega, porque não pega a porra de um S15 para ganhar logo, agora fica aí passando vergonha perdendo direto, você acha isso bonito para você ficar perdendo direto? Vou parar de seguir você e deixar de ser inscrito no canal. Tá que nem o Barion, não faz merda nenhuma na FD. E o bicho tá brabo, o menino tá... Deixa eu guardar o celular aqui. Pense no homem brabo da vida. Pessoal, primeira coisa, se eu pegar um S15 não quer dizer que eu vou ganhar, né? Vamos ser sinceros aí, né, pessoal? Os caras andam bem, a gente tem que ter... Não pode... Eu não vou ficar iludindo ninguém aqui. Ah, vou pegar um S15 e eu vou ganhar. Não, não é assim que funciona. O S15 é melhor que o Omega? É um pouquinho melhor. Eu já acho hoje em dia pouca coisa melhor, sabe? Não é tão melhor. Mas é melhor, com certeza. Vou ganhar se eu pegar o S15? Talvez sim, talvez não, eu não sei, tá? Então, hoje o vídeo... Deixa eu ligar o webcam aqui, ó. Hoje, no vídeo de hoje, eu vou comparar o Chevette e o Omega. Eu vou mostrar pra vocês o porquê que hoje em dia eu ainda acho o Omega melhor que o Chevette, tá? Nas qualificações do Chevette, ele é melhor em partes, porque ele lançava mais fácil. Tipo, ele pegava ângulo mais rápido, transição mais rápida, e isso impressiona os jurados, apesar do que isso deveria impressionar um jurado só, que é o jurado de estilo, tá? Mas ele, eu acho que acabava impressionando todos os outros. As notas que eu tirava de Chevette com o Omega não mudou tanta coisa assim, tá? Eu tirava no Chevette na média de 80, com o Omega também tô na média aí de 80 pontos, porém a nota do resto da galera mudou. Entrou 25 pessoas novas esse ano no VDC, Campeonato Mundial, e as notas do resto da galera aumentou, beleza? Então eu vou dar uma voltinha com o Chevette sem treino, vou dar uma volta com o Omega sem treino, depois eu ando com o Omega primeiro sem treino em outra pista, vamos fazer umas 4, 5 pistas aí da etapa desse ano, na primeira etapa desse ano. Eu tenho também a playlist da VDC esse ano, foi aqui em Orlando, e vamos fazer um comparativo aí, o que vocês acham, e eu vou falando também mais algumas diferenças ao longo do vídeo, beleza? Sei que eu tô com o volante novo da Lotus e tem que baixar a força aqui, senão eu vou levar uma lapada na minha mão aqui. Então, beleza. Então, primeira pista, Orlando. Vamos lá. Acho que ano passado não. Ano passado não teve essa pista. Olha lá, Chevetão. Aqui tem uma ondulação que é brabo com ele. Oh, bonito! Você quer andar de bicicleta, rapaz?
Eu lembro, pessoal, essas ondulações aqui, ó. Eu sofro muito mais com o Chevette do que. Eu sofria muito mais com o Chevette do que de Ômega. Ó, aqui tem umas ondulações aqui, ó. O carro chega a saltar aqui quando passa muito loxado. E agora vamos pegar o Ômega e eu vou falar mais um pouquinho também das características do Ômega. Então estou aqui com o Ômega. Omegão, agora, pessoal, eu dei uma aumentada na potência dele, visto que a última etapa era uma pista para andar com quarta marcha. Eu vi que o carro faltou força, agora eu dei uma aumentada na força, eu saio fritando de quarta agora, tá com 1000 cavalos de roda agora. Eu já vou postar uma atualização para vocês, só falta arrumar umas coisinhas. E esse então é o Ômega que eu tô andando esse ano, essa temporada. É, e tô me dando muito mal nas qualificações. Nas batalhas eu até ando legal, porém como eu me qualifico mal, eu pego os melhores colocados logo de cara e já me lasco. Apesar de que tá dando umas batalhas bonitas aí, né, pessoal? Então isso que é importante, a gente não fazer cagada e tal. E agora tem que dar um jeito de qualificar melhor, beleza? Então agora o Ômega tá com 1000 cavalos, eu tava andando com 800, eu dei uma aumentadinha. Joguei mais peso ali atrás, ó, como se eu tivesse jogado um saco de cimento ali atrás. Eu aumentei o peso dele, com isso eu aumentei a largura de pneu. Então o Ômega tá em outra categoria agora de pneu, tá? Eu subi uma categoria, não lembro agora que pneu que é esse. Eu acho que é 295 a largura do pneu atrás. E o Ômega, pessoal, é um carro muito mais estável do que o Chevette. Muito mais estável mesmo. Muito mais fácil de guiar, muito mais difícil errar. Vamos ligar o webcam aqui e vamos dar uma voltinha aqui então. O problema dele nesses muros com o Chevette é a traseira é curta, né? Aqui é longa, eu não posso esquecer disso. Vamos lá, vamos dar a primeira volta então. Ali, pé no freio. Legal também, legal também. Só tive que frear muito. Tive que frear muito. Só isso. Vamos ver o comparativo. Eu vou editar agora esse comparativo já para eu ver como que tá acontecendo. Para eu, daí na próxima pista, a gente já dar uma comentada sobre, beleza? Bora lá. Então, pessoal, vendo o comparativo aí, vocês pensam aí, ó, o Chevette andou mais angulado, até mais rápido, né, acabou um pouquinho antes que o Ômega. Esse negócio de acabar um pouquinho antes é porque depende, ó, um pouquinho que a gente faz de frente, a tocada já dá um pulo na frente. Mas o porquê que eu não acho o Chevette mais rápido, pessoal? O Chevette andou com mais ângulo ali, beleza, e conseguiu pegar uma linha mais rápida, beleza. Porém, numa batalha, se eu quiser tirar ângulo com o Chevette para eu alcançar alguém que está à minha frente, é muito mais difícil. Essa é a vantagem do Ômega. Por ele ser um carro mais fácil de lidar, eu tiro um pouquinho o pé, ele perde ângulo, eu acelero e busco o cara. Então eu acho muito mais fácil batalhar com o Chevette do que batalhar com o Ômega. Oh, desculpa, eu acho muito mais fácil batalhar com o Ômega do que batalhar com o Chevette, mas com certeza as qualificações com o Chevette é mais bacana de ver, porque como ele tem um entre-eixo curto, ele faz as coisas muito rápidas. Vamos testar mais uma pista para a gente ver se essa velocidade é em todas as pistas ou não. Agora a pista de Autópolis foi a pista da segunda etapa do Campeonato Mundial esse ano. E vamos lá, essa pista é meio complicada, essa entrada aqui, cara. Acertar a primeira vai ser complicado, hein? Tentar. Ó, lancei muito cedo. Ah, ia dar no muro, cara. Tirei fina do muro. É, a lançada foi uma bosta. Porcaria, vamos lá com o Chevette agora. Eu vou fazer assim, tá? Primeiro eu vou com o Chevette, depois eu vou primeiro com o Ômega, pra gente não dar vantagem pra nenhum, beleza? Porque com certeza quem vai em segundo tem mais vantagem, que nem agora eu já sei que não dá pra lançar muito cedo. Vamos pegar ele e ver se eu acerto, né, também. Se não acertar, fica feio.
Então eu voltei pro Chevetão, lembrando que eu tô usando o último setup que eu usei dele ano passado para esse vídeo inteiro aqui. A última etapa foi aqui em Okayama mesmo. É, eu tive um problema no computador, me qualifiquei mal e na primeira batalha me lasquei. Vamos ver aqui o bichão. Ah, Peturbão! É de ângulo não. Muito pé no freio, cara. Eu uso pé no freio, pessoal, quem não sabe, pro carro espalhar mais. É tipo um freio de mão, só que mais sutil. Então quando eu vejo que eu não vou alcançar o clip point externo, eu dou um toquinho no pé no freio, o carro caminha um pouquinho para trás, assim, ó. E eu alcanço. Vamos ver o comparativo então? Bora lá. Então pessoal, para o vídeo não ficar tão longo, agora a gente vai na pista de YZ. Só três pistas já tá bom o comparativo aqui, ó. YZ é a pista da próxima etapa, que vai acontecer daqui na próxima semana. Quer dizer, sem ser na próxima semana, na outra. Pessoal, olhando o último vídeo aí, enquanto eu vou lá pro box, o Omega foi mais rápido. A pista de um pouco mais velocidade, vocês já deu para ver a diferença de velocidade do Omega. O Chevette já foi mais lento, o ângulo um pouquinho maior do Chevette. De repente, por isso que o Omega foi mais rápido. E esse é o fator que me prejudicava, velocidade do Chevette. Eu andava angulado, mas velocidade eu sempre me lascava. Então, na hora da batalha, sempre fazia diferença, eu não conseguia buscar os caras. É um pepino isso aí, pessoal, é um pepino. Essa pista, dificilmente eu vou acertar de primeira, porque a lançada ali é muito difícil. Mas vou tentar, né? Vamos ver. Se eu acertar de primeiro aqui com o Chevinho, vai ser massa. Vou fazer mais seguro um pouco. É, seguro vai. Bonito, hein? Ah, Chevetão, rei doido! Acabou ali a pista, viu? Queria dar uma loqueada aqui no muro, também dá. Ai, ai, vamos andar com o Omega. A lançada eu tinha que lançar com mais ângulo, tá? Mas é muito difícil acertar aquela entrada ali. Vamos ver com o Omega agora se eu vou acertar. Agora com o Omegão. Ah, outra coisa que eu esqueci de citar do Chevette. Vocês vão ver no replay depois. Quando ele balança, essa balançada é muito mais visível. E perde muito ponto, os juízes cobram muito isso, o carro ir fluido. O Omega, às vezes, ele balança bastante até, às vezes, a roda. Porém, o carro, por ele ser comprido, ele não balança tanto. Então, essa é uma das vantagens dele. Então, velocidade, na minha concepção, e balançar menos. Porém, a desvantagem, na minha concepção, é transições mais lentas e andar com menos ângulo. Vamos ver aqui. Aqui a Fulltec tá com um BOzinho lá, o Henrique já vai arrumar para mim. Bora lá. Aqui vai ser covardinho, hein? Que lançada bonita, meu. Da hora essa volta, hein, meu? Nossa, vamos ver como é que ficou, então?
Então, pessoal, tô aqui com o Rayan para me ajudar a gravar a finalização do vídeo. Dá um oi aí, Rayan. Eu sou do canal Drift Outside the Box. A gente ajudou um pouquinho o Adriel naqueles vídeos das batalhas de trios que teve lá no Drift Fight, com algumas imagenzinhas. E ele abriu essa oportunidade pra gente. A gente basicamente só ficou parado aqui na ajudar esse vídeo, não fizemos muita coisa, mas porque a gente desenvolveu um documentáriozinho de drift. Então, se vocês querem saber sobre a origem do esporte, que a gente tanto ama, que o Adriel faz vídeo pra caramba pra vocês, é uma referência no drift virtual pra gente, inclusive pra mim. Então, se você quer saber a história até os dias de hoje aqui do Brasil, a gente tem um conteúdo maneiro lá no canal. Tem uma hora, vai ter que investir um tempinho, mas eu acredito que vai ser bem investido. Tamo junto. Cara, é um documentário muito da hora, eu assisti inteiro. Tinha coisas que eu não sabia lá também, aquela parte de Togue lá, eu não sabia como funcionava. Então achei bem legal essa parte. Como eu te falei, né, na história do Brasil faltou só a SPL ali. E eu, quando eu comecei no Drift, eu acompanhava eles. Então faltou só isso, mas de resto foi show de bola. Recomendo, vou deixar aqui embaixo no primeiro link o canal deles, vocês assistam lá o documentário. E pessoal, aqui ó, eu chamei ele pra gente botar os dois carros lá na pista. O Ômega eu já sabia, ele está com a escala errada. Você viu aí, ô Rayan, como que o Chevette tá menor? Ele tá menor, né, velho? Tá muito menor. Esse teto do Ômega, ó, não está certo, tá pessoal? Isso aqui não tá certo, não levem isso em conta. E, bom, vocês viram aí na última pista que eu comparei, pista de YZ, o Ômega foi com mais ângulo na primeira curva, o Chevette um pouquinho mais ângulo na segunda curva, e de velocidade foi igual. Então, pessoal, basicamente, eu acho muito mais fácil acertar uma volta com Ômega. Lembrando, todas as voltas que eu fiz foi de primeira, eu não fiquei treinando nada. Porém, o Ômega é muito mais fácil acertar uma volta do que o Chevette. O Chevette, ele tem as transições mais rápidas, com certeza, porém, é mais difícil acertar. E tem aquela questão de, pelo Ômega ser mais fácil, é muito mais fácil eu tirar ângulo para buscar alguém do que com o Chevette. O Chevette, ele lança no ângulo, você aceita, você fala sim senhor, e ele que manda em você, não tem muito meio termo não. Então pessoal, espero que o vídeo tenha ficado claro aí. Se mais alguém está bravo comigo, igual o rapaz que eu li o comentário lá no começo do vídeo, eu peço desculpas. Mas é assim que funciona. Na próxima etapa talvez eu mude para um Silvia, talvez não, tá? Como o piloto Gustavo Koch já me falou, quer dizer, já falou para várias vezes, eu já vi ele dizer isso para as pessoas, o piloto leva um tempo para se acostumar com o carro. Então, o Ômega que eu tinha no começo da temporada já está bem diferente desse que eu estou agora, tá? Eu vou melhorando ele e eu vou me adaptando mais a andar com ele. Então, talvez não seja um bom negócio eu ficar cada etapa trocando de carro. É melhor pegar um carro e desenvolver ele. Né? Então, é isso aí que eu tinha para dizer, já falei demais, o vídeo já deve ter ficado gigante para não perder o costume. Espero que tenham gostado do vídeo, vão lá assistir o vídeo do Rayan e falou! E não esqueça do like e da inscrição. Se inscreve aí, gurizada. Aê. Falou!